takeoff. Home point updated. Vamos para mais um voozinho aqui. Vou levantar ele aqui. Uns 30 metros de altura. Só que o vento tá vindo de lá. Então, quanto mais. Vamos ver até onde a gente consegue ir. Deixa eu mirar mais pra cá. Aí. Mais um voozinho aqui. Só que eu já voei com 90%, então nem compensa muito longe. Deixa eu ver onde eu tô aqui. Nem compensa muito longe não. Estou sobrevoando aqui o Parque Novo Horizonte. Passando aqui pela Igreja Primeiro de Maio. É a Igreja Primeiro de Maio aqui, ó. Praça Primeiro de Maio, né? Igreja Primeiro de Maio. Praça Primeiro de Maio. Aqui é a Rua da Feira. Como eu já levantei voo com 90%, nem compensava fazer um long range aqui. Aqui ainda é o Novo Horizonte. A gente vai passar pelo Cerejeira aqui, a gente vai lá naquele prédio ali. Ó. Vai lá, 1 quilômetro. Vou virar pra cá devagarzinho. Olha o prédio ali, ó. Esse prédio que a gente vai. Tá vendo? Aqui no bairro agora já estão fazendo prédios mais altos. Espero que deve ter uns 15 andares. E é pertinho aqui da Copi. Vamos ver se a gente vai até a Copi ali. A Copi é essa aqui, ó. A Copi. Esse drone aqui é um drone muito gostoso de pilotar. Vou fazer um long range agora de manhã, mas não vou não, porque não tá com a bateria 90%. Nem ia compensar muito. Por aqui a gente vai passar por cima do polo esportivo. Jardim Cerejeiras. todo o modo normal de voo. Modo normal de voo. Ó, esse aqui onde tem a piscina aqui é o polo esportivo, ó. Polo esportivo. Esse bairro aqui é o Jardim Cerejeiras. Depois eu vou tentar fazer um mini mundo aqui. Ó, Jardim Cerejeiras. Virar onde eu tô aqui. Eu estou deste lado aqui, ó. Tô filmando aqui em 4K. Ó, isso aqui tem piscina, ó. Esse condomínio é da MRV e tem piscina. Olha que interessante. Virar aqui pra me mirar onde eu tô, né? Ele é um drone muito silencioso. Já avistei ele ali, ó. Só que ele é um drone muito silencioso. O F-22S a 350 metros de distância já ouvia ele. Aqui eu tô a 100 metros e não tô ouvindo. Agora comecei a ouvir ele, ó.